tudo é no tempo de Deus. Às vezes queremos que as coisas aconteçam no nosso ritmo, mas Deus sabe o que é melhor para nós e tem um momento certo para cada coisa. Pode ser difícil esperar, especialmente quando estamos ansiosos ou enfrentando desafios, mas confiar no tempo de Deus é acreditar que Ele vê além do que conseguimos enxergar. Cada passo, cada demora, cada acontecimento tem um propósito. Talvez Ele esteja nos preparando, fortalecendo ou ensinando algo que será essencial lá na frente. Deus nunca chega atrasado e o que Ele tem para nós é sempre maior do que imaginamos.